foi tudo muito impactante, desde a chegada aqui na cidade cenográfica, essa cidade cenográfica aqui é uma cidade mesmo, né? Até a experiência de fazer a Paixão de Cristo com esse elenco enorme, totalmente entregue, destacando aqui como Jesus se joga literalmente escada abaixo. É muito emocionante ver toda essa entrega, todo o envolvimento do público, os figurinos lindos, a música linda. Estou até um pouco emocionado aqui, relembrando tudo, mas demais. Olha, foi um presente de Deus, do Crispim, né? E eu estou muito feliz de estar aqui, vim com o Paulo Betti, que é meu marido. Mas a coisa que eu mais amo é o teatro, porque o teatro é o homem diante do homem, né? E você está aqui diante de 10 mil pessoas, como foi esse nosso evento, e realmente foi uma potência, uma coisa muito forte. A Cláudia, ela é uma mulher muito diferente de mim, arrecatada e do lar, né? Eu fiquei muito emocionada, assim, eu emprestei a minha verdade para a Cláudia. Foi muito forte, muito. Eu acabei de fazer, inclusive, ali a cena e foi lindo, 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 forte, potente, tocante, né? É bonito isso no teatro, né? Porque todo dia é outra configuração, né? Você nunca mais vai ter aquela configuração de ontem, diferentemente da televisão, que você pode armazenar, da internet, do cinema. O teatro não, o teatro é a vida em si, é o fluxo vivo da vida. Que o teatro é muito bonito, a história é muito bonita, o lugar, né, onde ela se passa, os artistas que participam, a quantidade grande e de qualidade de artistas que participam do acontecimento, a lua que abençoou os dois dias de sessões, né? Um clima agradabilíssimo, fresco, estava uma beleza. E a importância de juntar uma comunidade inteira, né? E ter uma festa como essa, como parte do calendário da cidade, né? Então, fiquei muito feliz de fazer o Pôncio Pilatos. Pôncio Pilatos é o cara que lava as mãos, o cara que fica no muro, né? Confesso que foi muito difícil para mim, porque eu estou sempre querendo tomar uma posição e não ficar no muro, né? Mas eu adorei fazer, me emocionei muito em cena. Então, parabéns a todos os realizadores, toda essa grande equipe comandada pelo Crispim, e com a compreensão e o apoio de todos que participaram. Vocês têm uma festa linda e quero voltar outras vezes, se possível. Nossa, foi muito emocionante. Foi uma experiência maravilhosa. Era um palco muito grande, né, que a gente não conseguia nem ver lá do outro lado. Gostaria de ter chegado até antes para poder assistir todo o espetáculo, né, porque a gente fica do lado de cá. Mas foi maravilhoso trabalhar junto com o grupo Scarlett de teatro, atores super profissionais, tudo muito bem feito, figurino impecável, a trilha sonora. Foi maravilhoso e o público bem caloroso, né? Adorei Piauí. A parte da dança foi difícil, porque acho que eram quase 5 minutos de coreografia. Eu confesso que no final, assim, a minha batata da perna já estava queimando. Parabéns às meninas aí que estão ensaiando, porque realmente parece simples, mas é bastante difícil. Mas é muito gostoso, né? Quando você está terminando, você já está com vontade de começar de novo. Eu achei muito divertido. Fiquei com um pouco de vergonha também, né? Mas é normal. É a primeira vez que eu faço. Ah, eu fui batizado. A outra cena, eu acho que eu fiquei com várias crianças. E do lado de Jesus.